Isso já acontece hoje. Mas então reverto uma pergunta ao amigo. Até que ponto uma máquina é capaz de emocionar? Se ela não sonha? Não é? Acho que assim, a máquina ela vai indicar um caminho. Mas sempre vai ser necessário um ser humano por trás dessa máquina. A máquina não vai contar uma história sozinha. Pode até ser que conte consiga colocar o plot do roteiro, consiga dar as métricas de uma música. Ok, tecnologia. Mas vai conseguir me emocionar? Se ela não pode sonhar? Fica a pergunta.